Oi, gente! Esse é mais um vídeo do Projeto Feynman de Língua Portuguesa. Meu nome é Marília Bezerra e eu queria pedir para vocês se inscreverem no canal, darem like no vídeo, ativarem o sininho para não perderem nenhum vídeo e nunca se esquecerem de acessar o AVO. É muito importante a gente sempre acompanhar os conteúdos que os nossos professores estão se esforçando tanto para colocar lá para a gente. Mas, enfim. Eu vou continuar hoje esse assunto de concordância, mais especificamente a concordância verbal. Continuando do assunto do vídeo passado, eu vou continuar os casos de sujeito simples. A gente viu os casos de sujeito simples com expressão partitiva, só relembrando que sujeito simples é sempre quando eu tenho só um núcleo, só uma palavra mais importante. Nesse caso, era a minoria. Outro caso vai ser as expressões de aproximação. Então, mais de, menos de, cerca de, todas essas expressões. Sempre que eu tiver essas expressões, né, aqui no caso eu tenho mais de um dos meus amigos, fizeram a P sobrecante. O verbo, ele vai concordar com o substantivo que vier depois da expressão, certo? Então, aqui nesse caso, mais de um dos meus amigos são no plural, então o verbo ele vai para o plural. Então, essa é a regra, né? Nada de mais de um dos meus amigos fez AP. Não, a não ser que o substantivo esteja no singular. Outro caso é a porcentagem. O que que acontece com a porcentagem? Quando o sujeito é somente a porcentagem, como nesse caso, 99% assistem BBB. O verbo ele vai obrigatoriamente concordar com o número da porcentagem. E aí, ó, sempre que tiver dois ou mais, eu vou colocar no plural, de 0 a 1 vai ser sempre no singular. No caso, quando eu tiver, por exemplo, a porcentagem, mas eu tiver um determinante também, então, 1% dos meus amigos, aí eu tenho duas possibilidades. Eu posso tanto concordar com o número, 1% dos meus amigos não assiste BBB. Ou 1% dos meus amigos não assistem quando eu quero dar ênfase para os meus amigos. E é a mesma coisa do primeiro exemplo. A gente sempre tem que prestar atenção no que você quer dar ênfase na frase, ou o que o autor da frase queria dar ênfase. Isso é muito importante nas questões de quando a gente vai interpretar. As expressões fracionárias é bem simples também. Basta pensar que o verbo ele vai sempre concordar com o numerador. Então, se eu tiver um terço dos alunos, gosta de ler. Dois terços dos alunos não gostam de ler. Então, aqui, ó, o numerador é singular, né? De 0 a 1. Então, gosta de ler. Se dois terços dos alunos não gostam de ler, dois é plural, gostam tá no plural. Por que que eu falo de 0 a 1? Porque sempre que eu tiver, por exemplo, 0,5, 0,5, por exemplo, 0,5%. Blá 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 blá. Sempre que eu tiver entre um número de 0 a 1, também vai ser no singular. Outro caso aqui são os substantivos coletivos, né? Que o substantivo ele pode ter forma singular, mas se refere a um grupo de coisas, né? Então, aqui, o molho estava sobre a bancada. O molho de Chaves, tá, gente? Não é o molho de tomate. E então, o molho de Chaves estava sobre a bancada. Mas aqui. A forma do substantivo é singular, então o verbo ele vai ficar no singular. Aí agora é um caso que também é bem importante, eu esqueci de falar, mas assim, esses casos com asterisco e duas linhas são os casos que são assim, mais que é bom dar uma ênfase maior, né? Então aqui, ó. Substantivos de forma plural. O que são isso? São aqueles substantivos que não mudam se tiver no singular ou no plural. Então, férias, lápis, trevas, núpcias, Estados Unidos, óculos. E o que que acontece com eles? Nesse caso, ó, Estados Unidos é um país americano e os Estados Unidos são um país americano. Por que que eu tive essa diferença? Por conta do determinante. E isso acontece tanto com substantivos próprios quanto com substantivos comuns. Então, aqui, ó. Óculos é um objeto essencial. Meus óculos são objetos essenciais. Perdão. Então, aqui, ó, sempre que eu tiver um determinante, o verbo ele vai para o plural.
nos substantivos de forma plural, né? E se eu não tiver um determinante, o verbo ele fica no singular. Isso, assim, como todas as outras questões de concordância, é questão de prática e de leitura mesmo, de exercitar, de treinar o seu cérebro para entender isso. No próximo vídeo eu vou terminar os casos de sujeito simples e começar os casos de sujeito composto. Eu espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.